that little mouse, 'cause I'm an albatross. Explore um jogo de interpretação de personagens como mago, arqueiro ou cavaleiro. Atenção ao chamado da Guilda dos Magos. Precisa-se de magos, bruxas, arqueiros e templários. Monstros e dragões vagam pelo reino, e seus amigos já estão munidos de manopla, arco e flecha e até chapéus de feiticeiro para enfrentar masmorras, ganhar fama, e combater demonistas na arena contra outras guildas. Guild of Heroes contém tudo que um jogo de fantasia morpg clássico tem a oferecer, com anões desonestos e elfos antigos, orcs xamãs cruéis, caçadores, mandingueiros trolls, ação épica e cavernas escuras, missões e raids no estilo de RPG medieval dos jogos de tabuleiro. No entanto, aventura épica pelo vasto e colorido mundo não é feita só de contos de fadas, fantasia, magia, masmorras fantásticas e dragões. Também haverá lutas contra magos na arena, controlados por outros jogadores. Características: RPG de fantasia cheio de ação e magia com gráficos impressionantes. Equipe: classes de personagem, como mago, caçador e guerreiro, intercambiáveis a qualquer momento. PVP contra outras equipes nas guerras de guilda da arena. Fabrique armas e armaduras medievais com centenas de combinações. Milhares de monstros diferentes do mundo de fantasia, de exorcistas diabólicos a... Bem, descubra você mesmo. Agora chega de contos heróicos, pegue sua varinha, escudo e espada em um emocionante jogo de RPG de fantasia gratuito. Inscreva-se para receber seu mod favorito. De graça e direto. Tamo junto.